Salve, rapaziada, aqui é o Arvix Crocs. Vim falar que eu faço lives na roxinha quase todos os dias. Link aí na descrição. E no vídeo aí já deixa o likezão, manda um comentário pra aumentar a relevância e se inscreve no canal. Agora aproveitem o vídeo. Opa, rapaziada, vem aqui rapidão só pra falar que esse vídeo aqui vai ter umas partes com áudio mutado. Vocês vão só colocar a música por cima. Porque muitas músicas ficaram no VOD e elas não copyright, é isso.
just remains. Wiesengood, Wiesengood. Fields of the fallen and blood washed in rain. This cannot be all that will be. Tá ouvindo quatro. Ai, não consegui dar. Foda, foda, cara. Falou, Darius! Bye, bye!